Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal de Assassin's Creed Odyssey. Vamos continuar aqui. Qual que era a missão mesmo? Cara, olha só que da hora que tá o céu, tipo, como se tivesse acabado de chover. Nossa senhora, tá muito bom o jogo. Não sei quantas vezes eu já elogiei esse jogo, mas tudo bem. Tem uma missão aqui, ó, sem tripulação, Fócida. Mas vamos parar de fazer missãozinha secundária, missãozinha besta, e vamos ao que interessa. O destino do lobo. Vamos falar com Eupenor. É isso aí, Eupenor. Vamos falar com você. Ah, esse é o Eupenor. Ah, Putz, eu não Mistius, matei o como lobo. foi em Megaris? Lobo está morto. Excelente. A quantia total, como prometido. Achou que eu fosse barganhar? Ora, vamos, Alexius. Não é todo dia que mando alguém matar o próprio pai. Mas ele não era seu pai de verdade, era? Pouco importa, você merece morrer. Cara, não tô gostando muito da atitude desse bosta aí. Por que você me mandou matar, Nicolaus? Enfim. Porque eu sabia que conseguiria. Ah, porque ele. Porque ele era brilhante. Teria tomado Atenas em um mês, dois no máximo. E Stentor não tem a genialidade do lobo. Ah, você queria salvar Atenas? Não há lucro em guerras rápidas. Eu sei, é muito o que digerir de uma vez só. Venha. Diga-me, Mistius, você descobriu algo de útil em suas negociações com o lobo? Meu pai talvez esteja vivo. Minha mãe Ele ainda está mencionou minha viva. mãe? Ela ainda está viva. Mas não por muito tempo. Eu vou O que jogar você com está esse falando? cara. Que você me trará a cabeça dela, é claro. Você enlouqueceu de vez? Você matou o homem que o criou por um saco de moedas. Eu só presumi que desejasse a morte de sua família tanto quanto eu. Malaca! Acha que pode brincar comigo? Arranco sua língua fora! Que decepcionante. E que é? Que é? Que é, seus bostas? Que é? Hã? Que é? Que aconteceu? Tá ceguinho, é? Tá ceguinho, não consegue enxergar, seu merda. Se pode aí, seu bosta, fica na sua aí, seu merda. Que é? Hã? Que foi, seu merda? Que aconteceu? Cadê aquela coragem toda que vocês têm, hã? Sai daqui, ó. Some daqui, meu. O cara não sabe nem acertar, gente. Você não sabe nem bater em alguém, seu bosta! Amigo. Se liga, rapaz. Você acha que tá falando com quem, seu merda? Fica na sua aí, seu bosta. Calma aí, ó. Fica na sua. Uma carta babaca. Para o Phoebe. Você o trouxe até mim. Phoebe, você o trouxe até mim. Mensagem de Eupenor. Kretos, você tinha razão em relação a camponeses de Cefalônia. A camponesa de Cefalônia. Ela me guiou diretamente ao Mistius, próximo às ruínas antigas de Cranion. Ou de Cranói, eu não tô conseguindo ler direito. Fez muito bem ao localizá-los. Agora preciso conquistar. Tá, deixa eu acabar de ler, Alexios. Agora preciso conquistar sua confiança. Já mencionei a você como gosto de peças teatrais. Quanto a você, seu pagamento estará na Fócida. Assinado, Eupenor. Você tinha razão em relação. Tá. É Eupenor, então, o nome desse cara. Eu achava que era Eupenor. Quem ele quer nas mãos imundas dele agora?
papiro, cara. Papiro para Elpenor. Para Elpinor. Elpinor, com relação à sua busca pela mulher, se tem alguém que possa saber seu paradeiro, seria aquela sacerdotisa louca do santuário de como é que é? Aslépio? Eu não consigo enxergar direito, cara. Eu tô muito longe da TV. Eu mesmo iria, mas ela me dá arrepios. Com carinho, Antonide. Antonides? Ou Antonide? Sei lá. Acho que Antonide. O manifesto de um navio. E aqui? Elpinor vende armas tanto para Atenas como Esparta. Ele não quer que essa guerra acabe. Já conheci pessoas bem traiçoeiras. Nenhuma se compara a Elpinor. Vou revirar e olhar cada pedra, em cada sombra, até eu achar e Nossa. matar essa cobra peçonhenta. Elmo do Lobo. Por que que a guerra tá acontecendo mesmo, cara? Que eu não entendi ainda. Cara, Elmo do Lobo. Que irado isso aqui. Elmo de guerreiro, óbvio. Cara, dessa vez eu vou ficar aqui com o Elmo. Eu vou equipar ele. Cara, então Elpinor, tipo, ele não tá de um lado, ele tá do lado dele. Simples assim. Ele é um vendedor de armas, ele negocia com mercenários, faz com que alguns morram, ele contrata alguns mercenários para conseguir uns objetivos mais fáceis para ele. Dessa forma, ele consegue vender suas mercadorias de forma mais rápida ou mais fácil. Ele ajuda tanto Atenas quanto Esparta. Ele é um filho da puta, um desgraçado. Tá nem aí. O objetivo dele é lucrar na guerra. Para ele, a guerra é bom por causa dos negócios. Simples assim. A guerra dá lucro a ele, então ele não quer que acabe. É um pensamento bem filha da puta, né, cara? Eu não vou falar com o oráculo, cara. É uma filha da puta esses oráculos. Cusão do caralho. Encontre Elpinor. Elpinor ainda está na fóssida. Vamos lá, né? Acabar com esse merda aí. Tem um objetivo aqui. Local não descoberto. Tá amarelo esse ponto de interrogação aqui. Mas não vou fazer agora, não. Vamos. Eu não queria, cara. Eu não queria falar com o oráculo, mas eu tô achando que é a única solução que eu tenho. Porque tá lá a missão. Elpinor ainda está na fóssida. Beleza, só que onde é que ele tá? Não mostra. Vou procurar onde? Vou ficar procurando o mapa? Sai fora. Porra é essa, meu? Espero que este oráculo tenha informações melhores do que a de Esparta. Cadê o oráculo? Pode falar onde é que ela tá. Capaz dele querer comer o oráculo também. Alexios, não é incrível? Estamos tão perto dos deuses. Sinto a presença de Apolo em todo o meu entorno. Como foi com Elpinor? Vamos conversar depois, sozinhos. Quem é esse? Só um simples peregrino. Ele consultou a oráculo agora. Tive que perguntar se ela é tão gloriosa quanto dizem. Então, ela é... Ela me deixou com mais perguntas que respostas. Com a oráculo é assim. Você não estava mentindo. É mesmo a lança de Leônidas. Meio que mencionei você.
Barnabas, use a cabeça. Bem, é que ele parecia tão interessado em lendas como você. Pensei que talvez se entendessem. Como? Quem é você realmente? Você reconhece a minha lança só de olhá-la? Não pode ser um simples peregrino. Tudo em Delfos é mais do que aparenta ser. Inclusive eu. Meu nome é Heródoto. Caralho. Sou um contador de histórias. Ou era. Esta guerra força todos nós a novos extremos. Isso é verdade. Por que está escondendo a sua identidade? Estou aqui em nome de um ateniense. Um homem muito poderoso. Queremos pôr um fim nesta guerra. Você me disse que veio fazer uma pergunta pessoal a Oráculo. A guerra é pessoal, Barnabas. Então veio pedir a orientação da Pitya sobre como acabar com a guerra. Sim. Mas algo está errado em Delfos. Há guardas em todas as esquinas, audiências sendo negadas. O que o Oráculo disse a você? Olha só, se eu fizer essa pergunta, ele pode tanto falar a verdade quanto mentir. Por que essa fila tão longa? Por que tanta segurança? Tanta segurança é óbvio. Mas por que essa fila tão longa? Essa fila é ridícula. Tem sempre tantas pessoas assim à espera da Pitya? Elas não são meras pessoas. Toda a cidade envia um Teoroi ou embaixadores sagrados para buscar orientação em nome do seu povo. A Pitya molda o destino não só dos indivíduos, como também de todo o mundo grego. Imagine todo o poder que alguém teria se controlasse o que sai da boca dela. É Apolo quem controla. Claro que é ele. Caralho. Tenho perguntas para o oráculo. Tenho minhas próprias perguntas para Pitya. Mas essa fila... Já serei velho quando chegar a minha vez. Que piada! Você carrega mais lâminas do que dá para contar. Não vim aqui para causar confusão. Confusão? Entre logo lá! Quem vai deter você? O sacerdote? Tudo bem. Mas se as coisas saírem do controle, a culpa é sua, Barnabas. Caralho. Ele é tão incrível quanto eu disse, não? Que é? Que é? Quer morrer também, caralho? Dá licença, sai da frente. Estou aqui para ver a Pitya. Somente os escolhidos pela luz de Apolo podem entrar. Ah, pronto. Como alguém é escolhido? Posicionando-se no final da fila. Tem o cara de alguém que espera na fila? Como assim, cara? É assim? Eu vou chegar assim no banco quando for pagar a conta ou algo do tipo. Chega com uma espada, um facão nas costas. Tem o cara de quem espera na fila, caralho. Essa daí tá numa brisa. Deixa a luz de Apolo, a luz que ilumina as sombras, incidir sobre você. Escolha bem sua pergunta, mortal, pois só fará uma. Fale, você que busca a verdade. Onde está minha mãe? Eu perdi minha mãe quando era criança. Preciso encontrá-la. Onde ela está? É você, das minhas visões. A criança na montanha. Pronto. Como poderia saber disso? Você deve ir embora. Não. Já. Ir embora? Não. Faz alguma ideia do que eu passei para chegar aqui? Sim, eu faço. Em Caos, você não se acovardou frente ao sacerdote. Uma criança e sua família ainda vivem graças a você. Mas como? Ninguém pode se esconder da luz. Por favor, vem até aqui. Você precisa ter as respostas que busco. Criança da montanha, o culto do cosmo tem olhos por toda parte. Eles mataram você. O culto do cosmo?
A oráculo se pronunciou. A profecia é sua. Você não me respondeu. A Pythia já encerrou por hoje. Não vou embora até me responder. Ué. Heródoto? Ainda está aqui? Onde está Barnabás? Ele voltou para o seu navio. Você não parece feliz com sua profecia. Ela sabia quem eu era. Ela é a Pythia. Seu papel é agir como se conhecesse você. Não foi encenação. Ela disse ter tido visões de mim criança em uma montanha. Que criança nunca esteve numa montanha? Eu fui jogado daquela montanha. Minha vida começou e terminou lá. Estou lhe dizendo, ela sabia quem eu era, o que eu fiz, e tentou me alertar. Te alertar? De quê? Cara, só tem dublador foda nesse jogo, cara. Caramba. Do culto do Cosmo. Ela mencionou o culto do Cosmo. Isso significa alguma coisa pra você? Ah, é pronto. Já ouvi rumores. Um culto diferente de todos frequentando Delfos. Mas não prestei atenção. A Pythia parecia ter medo dele. Os guardas a levaram embora. Levaram embora? Então os rumores eram verdade? Se esse culto tiver corrompido a Pythia... Esta é uma notícia gravíssima. Entende o que isso significa? Através dela, o culto controla o mundo. Preciso falar com ela quando não estiver tão bem protegida. Para isso seria preciso um milagre divino. Ela está sempre protegida. Você sabe mais sobre a Pythia do que eu. Onde ela poderia estar? Quando ela não está no templo de Apolo, costuma ficar em casa na cora de Delfos. Como é a casa dela? Não posso sair derrubando portas até encontrá-la. A casa da Oráculo deve ser fácil de identificar. Ela seria a única pessoa na cora de Delfos capaz de pagar por uma vida de luxos. Tá bom. Já entendi. Tá. Já entendi. Vou descobrir onde a Pythia vive. E conseguirei respostas. Alexius, não se esqueça. Força bruta é inútil quando é preciso sutileza. Tá, você quer que eu seja... Não, sai daqui, você quer roubar minha lança, filha da puta. Não esqueci não, você tentou roubar minha lança de Leônidas. Verdade aparecerá. Tá. Só não entendi uma coisa. Não era a Pythia que não queria falar mais, eram os soldados. Parece que ela se sentiu encurralada, não pelo Alexius, mas pelos soldados. Então, tem alguma coisa aí. Ela está na parte leste. Tá, só que essa missão aqui... Ó, peraí. Tem o lobo e a cobra. Isso aqui, ó. Eupinor está na fócida ainda. Beleza. Temos isso. Tem um cara ali querendo fazer uma missão, mas depois eu vejo isso. Mas também temos... essa segunda quest aí de matar o Eupinor. Não matar, né? Tem que encontrar ele. Vamos ver se eu acho algum ponto aqui no mapa pra encontrar esse bosta. É, cara, vai ser foda encontrar esse merda. Quer saber? Vamos falar com essa oráculo aí. Isso é uma proteção e tanto para a Pythia. É, pois é, né?
É, mas é oráculo, né? Pistes, a alma da moda. Alma da moda? Ah, tem um mercenário ali. Alma da moda. Pronto. Só que faltava. Pronto. Nada tão difícil. Fica aí. Roubar? Quero não. Depois eu pego isso aí. Vamos conversar com a Pitya. Porra, é essa? Oh, guardas! Não vim aqui para feri-la. Só quero respostas. Você abre a porta desse jeito, o que uma mulher vai pensar? É o espetáculo sagrado dos deuses. As pessoas cruzam o mundo pelas minhas respostas. Mas nenhuma delas ousaria invadir meu lar. A ira de Apolo será lesta e cruel. Guardas! Por favor, preciso saber. Estou procurando pela minha família. E em todo lugar que chego, as pessoas ou mentem ou tentam me matar. Você é a primeira que talvez tenha respostas. Mas eles me matarão se eu te contar. Não se eu os pegar primeiro. Me ajude e você não sofrerá mal algum. Eu prometo. Está bem. Mas faça suas perguntas rápido. Quanto mais se demora aqui, maior é o risco para nós. Tá. O que é esse culto do cosmo? Eles são os olhos que veem sem enxergar. Já chega dos seus enigmas. Eu quero nomes. Eu não sei. Eu juro. Eles se escondem com máscaras e véus. Por que trabalha para eles? De onde lhes surgiram as visões? Por que você obedeceria ao culto? Não tenho escolha. Então, todas aquelas profecias dos deuses, toda aquela gente, você é paga para enganá-las? A maioria quer saber sobre amor ou morte. Eu digo a elas o que querem ouvir. Mas quando as pessoas querem saber sobre guerra ou política, sou muito bem paga para dizer a elas o que o culto quer que ouçam. Nossa. Você disse que me viu em suas visões. O que você viu? Há um artefato sob o templo de Apolo. Ele revela o que apenas os deuses deveriam saber. Você me chamou de criança na montanha. O culto caça uma criança espartana que sobreviveu a uma terrível queda do Monte Taigeto. O artefato revelou que essa criança é você. Você tem a oportunidade de fazer a coisa certa. Diga-me onde posso encontrar o culto. Ai, vai andar e falar. Diga-me onde eles estão, ou iremos atrás deles juntos. Fala logo. Sob o templo de Apolo existe uma câmara muito antiga. Acho que eles se reúnem lá. Mas sem um dos mantos e máscaras deles, você não vai conseguir avançar mais de 2 passos. Onde posso encontrar um desses mantos e máscaras? Tem um homem. Ele me visita de tempos em tempos. Garante que eu esteja sendo bem cuidada. Eu tenho a maior casa da Cora de Delfos, mas ele ainda assim oferece dracmas pelo incômodo. Chega a me assustar. Qual o nome dele? Eupinor. Eupinor? Ele está com o culto? Não sei ao certo. Mas se estiver, ele definitivamente teria o que você precisa. Sabe onde eu poderia encontrá-lo? Existe um forte ao sul do Vale da Ninfa. Dizem que ele realiza negócios por lá. Você me ajudou muito. Que a luz de Apolo o oriente até sua família. Pela se vai a sutileza. Caralho, devo contar tá a Heródoto aqui. O que a Pitya me disse sobre o culto. Talvez ele pense em alguma coisa. Caralho, o cara agora viu. Você aí! Agora é guerra! Tá bom, agora é guerra. Sobre o que a Pitya falou, que o pessoal paga ela quando é pra falar sobre política, coisas do tipo. Cara, é interessante mostrarem isso no jogo, porque foi aqui que surgiu a democracia e tudo mais.
E como a gente está vivendo essa época de eleição aqui no Brasil, o Brasil está mais esperto com questões de eleições, é interessante mostrar, porque já desde aquela época já tinha falcatrua nessa merda, em política em si, né? Na política em si. Eu tenho um pensamento bem mais de direita, conservadora. Não é assunto que interesse o jogo ou o vídeo, mas... sinceramente, eu começo a entender bastante alguns libertários que dizem que não querem o Estado na vida das pessoas, porque realmente, cara, o Estado ele só fode com as pessoas. Tanto o Estado de direita quanto o Estado de esquerda, cara. Nunca vai ter algo que tá bom pras duas pessoas. Nunca. Tipo, vocês podem perceber... caramba, tá foda aqui. Vocês podem perceber, a menina é paga pra falar o que as pessoas querem ouvir, ou quando é em questão de política, pra mentir mais ainda, entendeu? Tipo, não, é política, você vai mentir mais ainda. Tanto para os nossos inimigos políticos, tanto quanto para as pessoas. Pra fazer a cabeça delas, então... é algo que incomoda bastante. Beleza. Nossa senhora. Quase que eu parto dessa pra melhor. Ô caralho. Caramba, eu tô sem flecha, velho. Caralho. Caralho. Sai daqui. Beleza. Nossa! Caramba, que merda de chute foi esse? Sai daqui! Nossa! Hora de ficar chutando. Você não...
Cala a boca aí, ó. Finalmente. O que temos aqui? Fale com Heródoto. Caramba, esse cara tá aqui? Esse cara tá me seguindo, é isso? E então, o que a Pitya lhe disse? O culto do cosmos está me caçando, mas eu vou caçá-los primeiro. Ela disse que eles se reúnem em uma câmara secreta sob o templo de Apolo. Então é verdade. Se o culto fez alguma coisa, foi enganar este velho homem. Não posso entrar sem um manto e uma máscara. É como os cultistas se identificam. O templo de Apolo fica perto da caverna de Gaia. É fácil de encontrar. Mas um manto e uma máscara de cultista? Como conseguirá isso? A Pitya me deu a única pista de que preciso. Quando estiver pronto, encontrarei você no templo. Por ora, vou matar Elpinor. Mentiroso malaca. Elmo da Oráculo. Vamos lá matar o Elpinor. Vou ter prazer em matar esse merda. Sobe! Qual é o Penor isso aqui? Eu já devia esperar. Elpinor! Seu covarde! Elpinor sabia que eu estava vindo. Usou o impostor para eu cair numa armadilha. Seu plano falhou, Elpinor. Logo, você estará junto do impostor. Caramba. Caramba, cara, ele colocou um dublê aí. Filha da puta, velho. Vamos lá buscar o Elpinor, né? Ainda de pé. Quanto mais você vai aguentar?
Você vai morrer aqui! Agora! Oh, caralho. Ah, tá de zoeira comigo. Vamos ver como você luta. Ai, caralho. Vamos ver como você luta. Vem cá, então, vem. Vai ver como tu luta. Dessa vez ele não vai fugir. É, eu tô vendo. Ah, é assim que eu luto, tá? É desse jeito que eu luto. Você quer experimentar como eu luto também? Hein? Vai ficar parado aí? É assim que eu luto, ó. É desse jeito que eu luto. Vocês curtiram? Um dia eu ensino pra vocês. Agora tem que ver esse merda de seu Pinor aí. Já sinto o fedor daquele malaca. Mas que pena. Podíamos ganhar muito dinheiro antes de te matar. Como assim, cara? Ah, você quer fazer graça. Ô Pinor, vem cá, deixa eu te mostrar como que eu luto, cara. Rapidão, vem cá. Não, é coisa rápida. Não, é sério, vem cá, ô Pinor. Chega aí. Não, é sério, ô Pinor, chega aí, cara. Não, é sério, cara. Chega aí. Vou te mostrar a minha forma de lutar. Que isso, cara? Pra que arco? Que isso, velho? Tô aqui na moral. Te enfrentando. Aqui, ó. Chega aí. Cara, olha só que da hora o jeito que eu luto, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Tá vendo, né? Se liga. Ele não cai. Cai, caralho. Não resista. O povo é assim que sempre eu luto, consegue o que quer. Nós já temos demons. Nós vamos achar sua mãe e você vai morrer. Ai, pronto. Morrendo de medo, viu, Opinor? Tô morrendo de medo. Me assassinar é um erro. Confiar em você, em Cefalônia, foi um erro. Você só saiu vivo daquela ilha por minha causa. O culto o queria morto. Que culto? Uhum. Onde eles estão? Achei em Eupinor. É diferente de tudo que já vi. Pode vir a ser útil. Abra na grama. O covil da serpente. Queima aí, desgraça. Filho da puta. Não queimou.
Queima. Ó, vamos ver o torso que eu ganhei. Não, caralho, não é pra ir na loja. Não, pô, não é... Beleza. Pô, 9% de dano de assassino, cara. É interessante, mas não. Ganhei alguma arma? Nope. Tem nada de interessante. Mas então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, clica no gostei, se inscreve no canal, ativa o sino de notificações. E é isso aí. Vou ficando por aqui. Até a próxima aí. Fui.